Sim, eu farei sim, mãezinha. Sim, eu farei sim. Sim, farei sim. Amados filhos meus, hoje o meu sagrado coração alegra-se novamente por ver-vos aqui. Amo-vos a todos, quero salvar-vos a todos. Por isso peço novamente a conversão. Convertei os vossos corações para o meu sagrado coração, desprendendo-os das coisas mundanas e colocando-os em mim. Não podeis servir a dois senhores. Não podeis amar a mim e ao pecado ao mesmo tempo, viver em mim e viver no pecado ao mesmo tempo, porque esta conciliação é impossível. Por isso, decidi-vos novamente por mim e pelo meu sagrado coração, vivendo a conversão, vivendo a santidade a cada dia, na estrada que eu e a minha mãe. Apontamos para Vós. Continuai a rezar o Rosário todos os dias. Por meio dele, vos salvarei. A todos vos abençoo de Dozulé, de Parhelmonial e de Jacareí. Queridos filhos, hoje agradeçam a Deus novamente pela graça da minha presença aqui. Esta graça é a maior de todas que já foi dada a esta geração e a vocês. Não estraguem esta grande graça com os seus pecados e a má vontade dos seus corações, e não frustrem o meu esforço. Tão grande para salvá-los com as minhas aparições aqui. Por isso lhes peço, filhinhos, renunciem ao pecado e escolham mais uma vez a salvação e a vida eterna que Deus me mandou oferecer a vocês aqui. E continuem rezando o rosário todos os dias, porque através dele cada vez mais os unirei com o meu filho Jesus. E com o meu imaculado coração, digam não a tudo que o mundo e o demônio lhes oferece, Digam não à própria vontade de vocês, e vocês escaparão do inferno e salvarão as suas almas. A todos eu abençoo com amor agora de Pomã, de Lourdes e de Jacareí. Amado filho Carlos Tadeu, hoje é o dia que lhe dou uma mensagem especial. Filhinho, escuta. Mamãe te ama muito. Sei o quanto você sofre e eu estou ao seu lado sempre. Não tenha medo de nada. Assim como lhe dei a vitória na tua cidade, darei outras vitórias a você em outras partes onde você também Sofre a dor da cruz. Eu te darei a vitória no tempo certo e oportuno. Enquanto isso, os seus sofrimentos servem para a salvação de muitas almas, meu filho. Não desanime, porque no final todos os seus sofrimentos e todas as suas dores serão coroadas de vitória. Fique sabendo que quando eu estava em Éfeso, com meu filho João. Ali havia certa mulher feiticeira que, aconselhada pelos espíritos malignos que falavam com ela, planejou matar-me dando-me uma bebida com veneno mortal. A princípio, mostrando-se muito caridosa comigo e com meu filho João, visitando-me continuamente em minha casa, procurava servir-me para assim me enganar. E me fazer mal. Ofereceu-me ela então a tal bebida mortal. Mas, pressentindo eu que algo ali de mal estava, rezei, fiz altíssima oração ao meu filho Jesus, e imediatamente uma serpente saiu daquela bebida, que se espalhou totalmente pelo chão, evaporando-se em rolos de fumaça. Foi então desmascarada. Aquela mulher má, e ela afastou-se de minha casa, voltando para a sua, onde novamente teve contato com os espíritos infernais. Ela procurou matar-me por outros modos, que a seu tempo te revelarei. E nestas ocasiões experimentei grande sofrimento ao ver aquela alma tentando tirar-me a vida e a vida de meu filho João. Sim, ofereci aquele sofrimento por você, filho meu. Por isso, não tenha medo. Mamãe, mamãe ofereceu tantos sofrimentos por você, e por isso, os méritos das minhas dores e lágrimas aplicados em seu favor podem alcançar todas as graças que você pedir e que forem da vontade do Senhor. Por isso, Peça-me sempre, e tudo aquilo que for do agrado de meu filho será concedido a você ou aos outros pelos quais você pedir. Hoje, derramos sobre você 687 graças pelos méritos das mil ave-marias que o seu filho hoje ofereceu por você. Sim, ele ofereceu por você com grande amor, e por isso, filho. Hoje derramo sobre você graça sobre graça e bênção sobre bênção. Sim, avante, filho, não tenha medo, eu estou com você. Alegre seu coração, porque eu dei a você um filho no qual manifestei sinais luminosos que nem nos filhos mais santíssimos da terra eu manifestei tudo para te provar quanto eu o amo e o quanto eu favoreço você dando a você o melhor do melhor dei a você um filho capaz de inclusive oferecer a própria vida e sacrificar a própria saúde até pelos inimigos para te mostrar que a você dei aquele dei por filho dei aquele com a maior capacidade de amar com a maior caridade do mundo por isso Alegre-se, alegre seu coração e exulte de alegria, porque por meio dele ainda muito mais graças te darei e te farei. A paz, filho meu, não tenha medo, estou com você sempre e nunca te deixarei. Conforme já disse, onde quer que um desses terços chegue, ali estarei viva, com o anjo Loriel e Liriel, levando as grandes graças do Senhor. A todos, abençoo com amor agora, mais uma vez, para que sejam felizes e deixo a minha paz.